Fala galera, beleza? Vamos começar um diagnóstico nesse Voyage aqui. Voyage em 2010. Tá fazendo um barulho feio, cara, no alternador. Estou mostrando pra vocês o barulho, beleza? Como vocês puderam ver, o barulho bem alto aí, certo? No alternador. Vou começar a fazer um procedimento aqui, ó. Vamos ver aqui pra vocês, ó. Primeiro passo, vamos estar tirando essa correia do alternador aqui, ó. Tá tirando ela, certo? Uma 19, uma chave de fenda grande a gente já consegue tirar. Como essa correia aqui é elástica, a gente vai tirar dessa forma, certo? Para depois começar o procedimento para tirar o alternador fora, beleza? Tá mostrando para vocês aí. Galera, beleza? Ó, olha a folga que tem na polícia aqui, ó. Tá vendo, ó? Agora vamos tirar o alternador fora, levar pra bancada e ver como é que vai ficar. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. A polícia já foi removida. Tava comida aqui, ó. Comeu bastante aqui, certo? Provavelmente ela trabalhou solta a porca dela. A hora que a gente foi soltar não tava muito apertado. Tá um pouquinho solto. Já tá com uma outra polia aqui, ó. Olha a diferença, ó. Nessa polia aqui já tem uma altura aqui, tá vendo? Tem essa altura aqui. E aqui dentro tá liso, ó. Tá na outra. Perdeu o ressalto dela. E tá bem ovalizado aqui, ó. Tá colocando no lugar aqui agora.